Amigos e amigas, no caminho da tradução de hoje, traz o sucesso do ano de 1970. Uma canção que fala sobre a relação entre pai e filho, Father and Song, pai e filho, de Kurt Stevens. É uma canção que fala sobre um filho que deseja ir para uma guerra. Falam da Revolução Russa. Mas essa canção foi escrita no auge da Guerra do Vietnã, que foi de 59 a 75. Canção usada no filme Pirata do Rock e também no filme Guardiões da Galáxia. Um filme que no final aparece o sepultamento do Yudo, pai do Senhor das Estrelas. Dedico essa canção ao meu velho pai, o Seu Francisco, falecido em 2015, e ao Monsenhor Giuseppe, também falecido em 2015. Em especial também ao meu amigo diácono José Geraldo Brigunce, falecido vítima de um câncer em 2020. O vídeo dessa canção traz uma lembrança boa de um encontro que eu participei com a família do meu amigo diácono Reginaldo Nascimento. Uma viagem que eu fiz com alguns jovens falando sobre a importância de estarmos juntos. Por isso, eu quero com vocês viajar. Essa linda homenagem aos pais e filhos no caminho da tradução. Não é hora de fazer uma mudança. Apenas relaxe, vá com calma. Você é ainda jovem. Esta é a sua falha. Ainda há muito que você tem que saber. Encontre uma menina, se aquiete. E se você quiser, você pode casar. Olhe para mim. Eu estou velho, mas eu sou feliz. Eu já fui como você agora, e sei que não é fácil ficar calmo quando se descobre algo acontecendo. Mas, na sua vez, pense bem. Eu acho que tudo que você conquistou para você ainda estará aqui amanhã, mas seus sonhos podem não estar. Como eu posso tentar explicar? Quando eu tento, ele se afasta novamente, e sempre foi assim. Mesma velha história. Desde o momento em que eu pude falar, fui obrigado a ouvir. Agora tem um jeito. E eu sei que eu tenho que ir embora. Eu sei. Eu tenho que ir. Não é hora de fazer uma mudança, apenas sente-se e vá devagar. Você é ainda jovem, esta é a sua falha. Há tanto bem o que você tem que passar. Encontre uma menina, se acalme. Se você quiser, você pode casar. Olhe para mim, eu estou velho, mas eu sou feliz. Todas as vezes que eu chorei, guardando por dentro todas as coisas que eu sabia. Isso é difícil, mas é ainda mais difícil ignorar isso. Se eles tivessem certo, eu concordaria. Mas são eles quem sabem, não eu. Agora tem um jeito, e eu sei que eu tenho que ir embora. Eu sei, eu tenho que ir.